Que rufem os tambores! Eu falei que eu ia voltar, família. Eu falei. E bem-vindos a mais um Lipão na Cozinha. Ó, eu fiquei tão habilidoso do último vídeo pra cá, galera, que olha só. Olha só como... Olha a minha habilidade, se liga, ó. Calma aí, produção. Eu vou fazer de novo até acertar. Não coloca isso daí não, tá, produção? Essa vai ser a minha melhor vigarice. E bom, galera, eu fiquei tão habilidoso do último vídeo pra cá que olha só o que eu consigo fazer. Até um malabarismo. Malabarismo, olha aqui, ó. Vai, ó. Ai, mano, eu desisto dessa cozinha. Bom, galera, eu fiquei tão habilidoso do último vídeo que eu sei até fazer malabarismo, olha isso, ó. Ó. Oi. Bom, galera, obrigado demais pelo feedback aí. O último episódio foi o nosso bolo de Coca-Cola. Como vocês estão vendo aí, né, a gente fez um bolo dentro de uma garrafa, ó. De Coca-Cola, galera. A gente tirou todo o conteúdo da Coca e a gente fez um bolo. E hoje, como eu gosto muito de refrigerante, estamos aqui, ó, com uma variedade de refrigerante. Como vocês podem ver aqui, a gente tem uma Coca-Cola. Temos aqui também um Guaraná, pessoal, né? Temos aqui uma Fanta uva e uma Fanta laranja. Eu gosto demais de Fanta. A Fanta podia mandar umas Fanta aqui pra gente degustar, né? Não consegue, né? Pra gente degustar, família. Eu tô um pouco emocionado. E também estamos aqui pra dar aquela energizada, né, pessoal? Bom, eu vou pegar tudo isso daqui, família. Tudo isso daqui. Fanta, Coca-Cola, tudo. Pra gente fazer, sabe o quê? Picolé. É o quê? Isso mesmo. Picolé de refrigerante. Isso daqui vai ficar, galera, uma delícia. Só que assim, galera, fiquem ligados que eu só digo uma coisa pra vocês. Até o final desse vídeo... Vocês verão, galera, uma receita secreta. É, já dei spoiler pra vocês. Fique ligado. E bom, galera, não vai ser apenas picolé que a gente vai fazer hoje não, tá? A gente também vai fazer sorvete de refrigerante. Exato, sorvete de refrigerante. A gente tem aqui creme de leite. Temos aqui também, ó, leite condensado. A gente vai usar os dois dentro desse, desse pote, galera. A gente vai colocar. E aqui dentro vocês vão ver um mini sorvete de refrigerante. Bom, galera, vamos fazer o seguinte, né? Eu tenho que ver qual desses daqui é melhor, mano. Faz tempo que eu não bebo mais refrigerante. Quero ver se eu me lembro do gosto da Fanta. Vamos lá, vou colocar um pouquinho aqui da Fanta aqui. Nossa, mano, esse aqui vai ser um vídeo legal de fazer esse daqui, mano. Fanta. Mano, esse daqui, velho. Isso aqui é pra quem faz exercício físico. Deixa eu colocar aqui. Quero sentir o gosto desse trem aqui, galera. Eu não sei nem abrir esse trem aqui. Tem um lacre aqui, ó. Eu tirei tudo o lacre aqui, a gente puxa... Filha da mãe, não sei nem abrir uma... Isso aqui tem gosto de remédio. Guaranazinho aqui, né? Porque assim, galera, vamos ver qual que é melhor aqui. Deixa eu ver qual que eu vou gostar mais hoje. Pra gente fazer um picolé, eu vou colocar mais. Fazer mais picolé do sabor que eu mais gostar, entendeu? Fanta Guaraná. Responda aí, qual que é o seu refrigerante favorito? Mano, o gosto é tudo igual, velho. Se beber tudo junto, não sente o gosto de nada, galera. Se beber todos, é o mesmo gosto. Faça esse teste na tua casa que você vai ver que eu não tô ficando maluco. Essa aqui, galera, é a receita mais fácil do mundo. Ah, Lipão, como que faz picolé de Fanta? Tu compra forminha no mercado, coloca aqui o refrigerante, ó. Cara, é uma receita muito fácil. Agora a gente vai fazer picolé de Fanta. Ó, vai ser 3 picolés, galera, ó. De Fanta, de um lado. Do outro lado, pessoal, eu vou colocar... Fanta uva. Então essa aqui vai ser a forminha do picolé, galera, de Fanta. Olha só, vai ter o sorvete também, tá, galera? O picolé é a receita mais fácil. Aí depois tu pega só os palitinhos aqui, mano. Eu já fiz até picolé de Nutella uma vez, galera. Como vocês podem ver aí, teve picolé de Nutella uma vez aqui no canal, bombou. Então hoje vamos colocar esses refrigerantes. Me falaram que apenas isso daqui já é o suficiente pra ficar um bom picolé. Eu quero só ver, tá, pessoal? Vamos lá, coloquei aqui. Agora a gente vai colocar isso daqui, galera, no freezer. Olha que bonito que ficou. Muito legal. Mano, tá muito simples essa receita. Vamos ver. Vai congelar. Quero ver se vai ficar legal, vai ficar bom mesmo isso daqui. Aí, papitos. Olha isso aqui, rapaziada. Já coloquei aqui a forminha. Quero só esperar pra ver se a mágica vai acontecer mesmo de ficar um picolé. Pessoal, fazer picolé em forminha assim é fácil. Coloca o refrigerante e tá pronto. Agora a gente vai fazer um negócio muito melhor. Então, vendo só essa jarra aqui, galera. Bom... Basicamente, eu vou fazer um picolé gigante
de Coca-Cola. E vai ser aqui, galera, dentro dessa jarra. A gente teve que fazer uma gambiarra, porque eu vou colocar essa espátula aqui dentro da jarra, né? Ó, ela tem que ficar bem no centro, pessoal. Aqui a gente trabalha com gambiarras, tá? Esse que é o Lipão na Cozinha. Uma gastronomia como você nunca viu em nenhum restaurante. E aqui na medida fala que é 1,7 litros de coca. Já vou usar essa coca aqui de 600 ml aqui, galera. Vamos colocar. Mano, isso aqui vai congelar. Vai ficar um picolé gigante, cara. Isso daqui, eu acho que todo mundo vai pedir pro pai e pra mãe fazer em casa, velho. Sem dúvida, todo mundo vai pedir, mano. Eu, quando era criança, eu sempre queria fazer isso, mas minha mãe nunca deixava. Agora eu sou adulto, minha mãe deixa. Valeu, mãe. Nossa, mano, uma vez eu fui explodir. Olha, mano, hoje todo refrigerante ele quer explodir, mano. Não sei o que aconteceu. Cara, esse picolé vai ficar muito top, velho. Olha isso, galera, tá certinho já. E agora eu vou ter que levar no freezer com toda a calma do mundo. Mano, isso aqui vai ficar muito top. Quero ver se vai congelar mesmo. Vou ter que deixar muito tempo aqui no meu freezer. Ainda bem que a minha geladeira, ela é super rápida. Eu deixei aqui, ó, no máximo. Então eu acho que vai dar de boa. Aqui eu vou ter que fazer o seguinte, galera. Calma aí que aqui eu vou ter que deixar bem retinho no meio aqui. Depois eu tiro, pessoal, essa tampa aqui vermelha. Olha só, por isso que eu falo que você nunca vai ver uma gastronomia igual a minha. Eu tô segurando esse picolé gigante de Coca-Cola numa forma de frango. Isso aí você só vai ver no canal do Papo e Pão. Começamos a dificultar as coisas, né? Como vocês viram aí, pessoal, já tá ali no meu freezer o picolé gigante de Coca-Cola. E agora a gente vai ligar o meu liquidificador pra fazer um sorvete. Agora a gente vai fugir um pouco dos refrigerantes, né, galera? Já fugiu um pouco. E aqui nessas forminhas a gente vai colocar, fazer um picolé cremoso. É como se fosse tipo um mini sorvete mesmo, tá ligado, pessoal? A gente vai usar aqui, galera, nessa receita, 4 iogurtes gregos. Também banana. Já tô até aqui, por isso que eu mostrei uma banana pra vocês antes, tá, pessoal? Ah, agora eu entendi! Eu vou utilizar 5 bananas, pessoal. Então, 1, 2, 3, 4. Eu vou utilizar 5 bananas, mas eu acho que 4 bananas, pessoal, já é mais do que o suficiente pra gente fazer esse sorvete. Porque sim, vai ser um sorvete de banana. Porque fazer sorvete de refrigerante é muito simples. Vamos ver se vai dar certo essa receita. Bom, galera, basicamente agora eu vou pegar essas bananas. Eu vou colocar elas em rodela, tá ligado? Ó, vou cortar essa banana no liquidificador. Tu vai precisar de um liquidificador também. Eu não sei porque que eu tô cortando a banana, né? Porque, tipo, o liquidificador vai pegar e esbagaçar tudo depois. Então só vou dar uns cortes aqui um pouco pra facilitar um pouco o processo aqui. Já coloco aqui as bananas em cubo, assim, em rodela. Agora eu vou pegar 4 iogurtes gregos e vou colocar tudo no liquidificador, pessoal. Depois a gente vai bater tudo isso. Isso aqui vai ficar muito top, galera. Muito top. Ah, Lipão, mas o que você vai fazer com tanto picolé, tanto sorvete? Você não vai conseguir comer sozinho. Então, mano, por isso que a gente tem a produção que tá aqui por trás das câmeras. Tem a produção ali também. Tem toda a equipe Lipão aqui que vai depois, mano. Vai ter sobremesa por uma semana, entendeu? Aqui na minha casa. Bom, aqui tem 4 bananas, 4 iogurtes gregos. O que vai também? Vai mel. Então já tô com o meu mel aqui. Qual quantidade, Lipão, de mel? Vocês viram que eu coloquei tipo meia colher de sopa. Vamos colocar mais uma meia colher de sopa de mel. Mano, isso aqui vai ficar aquele gostinho de mel no final do sorvete. Vai, isso aqui é o recheio. Agora vamos bater isso aqui tudo, porque vai começar, galera, o processo do nosso sorvete de banana. Tá dando certo, pessoal, tá dando certo. Bom, galera, acabei de bater aqui esses 3 ingredientes, muito simples também. Ele já ficou com uma consistência bem cremosa. Olha só, galera, como que ficou super cremoso. Isso aqui parece uma vitamina. Eu já vou provar, né, pessoal, porque o sabor, galera, que tiver aqui já vai ser o sabor do picolé, do sorvete. Deixa eu ver se vai ficar bom mesmo, deixa eu ver. Nossa. Nossa, bom demais. Mano, vocês precisam fazer isso em casa. Isso daqui, galera, tá muito bom. Tá bom mesmo? Uhum. Sério? Tá muito bom, velho. Você acha que eu faço coisa ruim, mano? Tá maluco? A produção duvida do papi. Vamos colocar aqui na forminha, né, pessoal? Olha só. Nossa, ele tá bem cremoso, pessoal. Eu acho que vai congelar
super rápido, tá, galera? Eu acho que isso aqui vai congelar extremamente rápido. Bora lá, pessoal, encher aqui a outra forminha. Ali foram 6, vamos ver quanto que vai render. Eu acho que vai render, galera, uns 12. Uns 12 sorvetinho desse, nem é muito não, hein? Iogurte grego que fez deixar essa consistência assim bem cremosa, galera. Foi o iogurte grego. Ó, sobrou bem pouco, mas aqui já foram 12, ó. Temos aqui, galera, 2 forminhas de não é iogurte, de picolé. Picolé, galera, picolé de banana. Agora é só colocar aqui os palitinhos, galera, na nossa forminha. Ó, galera, isso daqui é a produção que é bebê. Esse resto aqui, ó, de sorvete. Vê aí. Deixa eu ver. Vamos experimentar, rapaziada. Experimenta aí. Vê se tá bom mesmo. Tá bom, delícia, né? Delícia. Pô, mó tá bom, muito mano. Bom, né, muito velho? Muito bom, muito bom. Bebe aí, bebe tudo aí. Não, esse daqui, galera... Agora eu fiquei orgulhoso. Uma receita simples e eu acho que vai ficar muito bom. Essa geladeira já viu de tudo, hein, família? Ó, o nosso picolé gigante de coca tá aqui, galera. Vamos lá, colocar aqui. Eu tenho morango, galera. Ó, morango congelado aqui. Que eu vou ter que achar algum lugar para colocar daqui a pouco. Vamos colocar aqui. Perfeito, galera. Perfeito. Já limpei o nosso liquidificador. Vamos colocar aqui. O que vocês acham que as nossas receitas acabaram? Você acha que as nossas receitas acabaram? Você está enganado. Tá só começando. Agora vocês vão ver, pessoal. Um sorvete de coca. Você vai precisar de creme de leite, leite condensado e Coca-Cola. São apenas esses 3 ingredientes, pessoal. Creme de leite, leite condensado e a nossa famosa Coca-Cola. Anota aí que agora vamos ver se esse sorvete vai ficar bom, né? A gente vai colocar nesse potinho aqui, fazer tipo um mini sorvete de coca. Mano, isso aqui é muito minha infância. Quando eu era criança, a minha mãe, ela fazia sabe o quê? Pegava morango, esmagava os moranguinhos num prato, tipo uma bandejinha de morango, e ela colocava creme de leite com açúcar. Nossa, isso aqui é a minha infância resumida, galera. Morango e creme de leite e açúcar. Depois do creme de leite, a gente vai colocar um pouco de leite condensado. Aqui é meio que no olho, tá, pessoal? A gente vai colocar meio que assim. Isso de leite condensado aqui pra dar aquela consistência, tá, pessoal? É isso que eu quis dizer pra vocês. Agora, um copo de Coca-Cola. Apenas um copo de Coca-Cola, galera, porque a gente vai fazer um mini sorvete aqui em casa. Só tem essa forminha aqui mesmo. Vamos lá. Era Coca-Cola, velho. Creme de leite e leite condensado. Não sei se vai dar muito certo isso. Se liga como que ficou. Queria experimentar isso daqui pra ver se tá gostoso, mano. Ficou branco, pessoal. Olha. Ficou gostoso. Quer experimentar, produção? Quero experimentar, vamos ver. Eu achei que ficou legal. Não ficou o gosto da coca? Você vai sentir lá no fundo um pouco do gosto da coca. Experimenta aí, vai. Nossa, parece que já tá meio sorvetinho, né? É tipo um sorvete. É. É tipo um danoninho, só que... Pô, é gostoso, mano. Bom, né? Bom, bom. É, galera, nossas receitas hoje estão dando certas. É, isso aqui vai ficar bom, galera. Vamos lá, então. Ficou bem espumoso também. Vou colocar aqui no meu recipiente. Olha só, mano, parece que eu fiz já na medida certa, velho. Na medida certa. Apenas um copo de coca, galera. Ainda sobrou um pouco de coca aqui pra nossa janta de hoje, que vai ser pizza. Olha só, galera, vamos lá. A gente pega aqui e coloca aqui dentro do pote. Nosso sorvete de coca. Se você for na padaria tentar comprar um sorvete de coca, não vai ter. Você só aprende aqui no canal do Papi Pão. Vem comigo, vem comigo. Minha geladeira não tem mais espaço, pessoal. É as marmitas aqui do dia a dia. É o picolé. É picolé de banana. Isso aqui eu vou ver onde que eu vou pôr, galera. Entendeu? Eu vou deixar aqui em cima, galera. Aqui vai até congelar mais rápido. E, mano, tô ansioso. Tô ansioso pra ver se tudo isso vai dar certo. Bom, assim que congelar os meus sorvete, picolé, vocês vão ver o resultado. Pois bem, gente, já se passou um dia. Olha o nosso picolé de Coca-Cola. Eu tive que esperar um dia, pessoal, pra finalizar o vídeo. Mano, isso daqui se cair no chão, quebra o chão. Tá gelado, hein? Tá fazendo um frio aqui em Curitiba. E olha isso, pessoal. O picolézão de Coca-Cola. Tá, pra eu tirar essa jarra aqui, só se eu colocar, mano, debaixo da água, uma água quente. Opa, opa, opa. Nossa, galera, olha isso daqui, rapaziada. O maior picolé
de Coca-Cola. Olha a textura disso daqui. Mano, eu só faço uma receita maluca. Cheiro de... parece bala. Eu não sei se vocês já comeram bala de Coca-Cola. Nossa, meu dente. Tá muito gelado. Mano, só fazendo em casa mesmo. Que, mano, não tem como explicar o gosto. Me lembra muito o gosto de bala de Coca-Cola. Quando eu era criança, tinha na minha escola. Pô. Massa, hein, pessoal? Picolézão de Coca-Cola. Bom, o picolé ficou pronto, deu certo. Vou colocar aqui de novo. Ele inchou, tá, pessoal? Meio que deu uma estufada. Parece que foi pra cima. O gás, né? Essa parte mais branca aqui é todo o gás. Essa parte branca aqui. Mano, picolé de Coca deu certo. Temos aqui, galera, o nosso picolé de banana. Olha só, picolé de banana. E aqui o picolé que a gente fez de refrigerante, né? Esse daqui foi simples. Ó, deu pra ver que ele vazou um pouco, ó. Foi pra cima. E esse daqui é o nosso picolé de banana. Esse de banana deve estar muito bom. Vamos lá, galera, ó. Picolé de banana. Isso daqui, gente, deve estar a coisa mais sensacional do mundo. Vamos experimentar. Nossa. Nossa. Mano, isso aqui tá muito bom. Meu Deus. É tipo o gosto da banana, só que um pouco mais azedo. Porque o iogurte deixou um pouco azedo. E no final você sente um pouco do gosto de mel. Nossa, mano, essa receita você tem que fazer em casa. Essa aqui, picolé de banana, tá aprovadíssimo. Vamos lá, então. Picolé de Fanta e o de Fanta laranja. Fanta uva e Fanta laranja. Vamos experimentar o de laranja antes. Isso aqui tá me lembrando muito mesmo picolé de... que tu compra no mercado. Muito. Muito. Isso daqui é tipo como se fosse um suco, pessoal. Basicamente é isso, um suco. Ficou bom, mas, mano, nada vai superar esse daqui. O picolé de banana. Esse daqui ficou uma coisa sensacional. E, bom, pessoal, foi essa daqui nossa receita de hoje. Olha isso, um picolé gigante de Coca-Cola. Eu nunca imaginei que eu fosse fazer uma obra de arte dessas. Bizarro. Então não se esqueçam de deixar o like, tá bom? Esses vídeos aqui de lipo na cozinha dá muito trabalho, mas o resultado fica sensacional. Então, se você tá gostando dessa nova fase do canal, deixa o like aí. E não se esqueça de assistir aqui, ó, o outro vídeo que tá passando aqui na tela, tá bom? Tamo junto. E é isso, pessoal. Não sei se você já um dia virou um picolé de Coca. Eu tenho aqui na minha casa. Tamo junto. E tchau, tchau. Para, será? Eu vou fazer essa. Calma aí, calma aí. Bom, mano, fiquei até com vontade de comer essa banana, velho. Real, mano. Vou ter que comer essa banana, velho. Eu tô com muita vontade. Tô com fome, velho. Começa a fazer vídeo na cozinha, mano. Dá uma fome, mano. Já tirei tudo o lacre aqui, a gente puxa. Filha da mãe, não sei nem abrir uma. Não sei nem abrir um bagulho, mano. Sujou todo meu pé, mano. Olha como que ficou meu. Ah, velho. Calma aí, família. Que deu ruim aqui, mano. Você fez de propósito? Não, velho. Não fiz de propósito. Que é bom, né, pato? Imagina se filmar, isso aqui não vai pôr, mano. Vai que, né, Igola? Vai e coloca, né, Igola? Acabou.